mesi in play. Eu não consegui ver porque eu só cheguei agora. Não me mostraram indo pra parte 6 e o... Caramba, aqui ó. Chega, chega. Tá bom, então, depois assisto. Fazer mais missões secundárias.
É na página inicial. Aí você vai embaixo onde tá escrito o tipo de letra e o tamanho. Aí vai ter uns quadradinhos. E começou. Nossa, tá bonito o jogo até, ó. Parece que não é muito com o Odyssey em questão de gráfico. Aí, começou. Bom. Tô jogando, depois eu vejo. Eu pensei que tava zoado, que nem aquela gameplay que vazou, mas tá muito legal. Pô, não tô mais, eu não tô perdendo o coral. Kesh, posso ir te levar? Tá bom, mas alguma coisa? Mãe, você também não tá, né? Eu tô dando hora. These lands will echo with your screams for ages. You come into my house now. To me, you are a robbery. And I will enjoy you. Yeah.
gotta get a bait on that thing in the silo. Você vai de chinelo e calça? Você vai de chinelo e calça? É. Coloca um tênis, Setor, ou vai de bermuda pelo menos, chinelo e calça. Põe um tênis, Teto, é feio. É feio, tênis, chinelo e calça. Põe um tênisinho, aquele tênis lá. Põe lá, põe. Não, não, vai ter que esperar. Chinelo e calça, velho, com bagulho feio. Got a reward to collect.